Salve galerinha, vou continuar aqui mexendo com o Visual G. A gente vai estar vendo a função de números aleatórios, né? Que é a função RAND. Eu vou criar duas variáveis aqui, uma chamada SORT, uma chamada I, para o nosso contadorzinho e para estar aguardando os números aleatórios, né? Os números sorteados. Por isso a gente coloca aqui no início a variável e diz que ela vai receber o que tem em RAND 10, né? Ele vai fazer um sorteio de 0 a 9, né? Ele conta 1 a menos, vai guardar ali na variável sort. Aqui eu vou pedir para ele escrever o resultado. Vamos fazer um teste. O primeiro deu o número 1, testar de novo, número 9, está sorteando direitinho. Agora vamos fazer um programinha com isso. Vou colocar a instrução para, né? O i de 0 até 10. Eu quero que ele faça o que está embaixo. Ele vai ficar gerando 10 números aleatórios para a gente. Vou colocar o RAND aqui dentro, né? Senão ele não vai sortear nada. Ele gerou aqui uma cadeia de números. Beleza? Tirar o L do escrival, vai colocar na horizontal. Testar de novo. E é isso aí. Bem simples, né? É muito usado em jogos. Aliás, o joguinho que eu vou mostrar, eu vou colocar ele. Aqui eu vou colocar um timer. Né? A gente coloca um valor aí, 500 milissegundos, ele vai atrasar, e vai atrasar bastante. A cada meio segundo, ele vai gerar um número aleatório para a gente. É bom para a gente estar se familiarizando aí com a função. Aqui tem um probleminha, ele tá, toda vez que o laço gera um número, ele chama a função de novo. Isso faz um atraso um pouco maior. Então, o correto seria colocar antes da instrução para, e tudo que tiver embaixo vai obedecer essa instrução aí, 500 milissegundos. É um pouquinho mais rápido, e a função, porque a função está sendo chamada o tempo todo. Foi chamada uma vez só. A gente pode cancelar isso com o time 0, né? Mas é bom para economizar a linha. Agora eu vou testar aqui no nosso programinha tutorial passado. Ele gera 9 números aleatórios. Vou fazer um teste aqui para mostrar como ele estava. O nosso display. Display de 7 segmentos. Muito usado na eletrônica. Beleza, gerou aí os números em ordem crescente. Agora a gente vai gerar em ordem aleatória. A gente tira aqui a estrutura para, ao invés de fazer em ordem, a gente vai fazer aleatoriamente. Fazer um sorteio aí, né, de 0 a 9. Aqui eu retiro o fim para, né, que a gente não vai estar usando mais. E vamos fazer um teste aí. 4, 0, 5, 6... 0 de novo, 3, 1, e assim por diante. É isso aí, galera. Espero que o pessoal tenha gostado. Até a próxima aí. Valeu!